Chama! Chama! Ciclo, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Tá eu e o comandante Hamilton. A gente veio aqui para Agrestina dar uma voltinha, um palco diferente aí do que a gente costuma andar. Então, tá aqui, meu, já vai começar com essa besteirinha aqui, ó. Vamos embora, que tem muita trilha. Essa região aqui é lindíssima, como vocês estão vendo, e a gente tá só começando. A gente vai desbravar agora Agrestina, meu amigo, terra da Vox Gráficos, meu amigo Rafael, um grande abraço. Vamos embora aqui, que dia 28 de julho tem a trilha oficial daqui da região de Agrestina. E é a única trilha da região que sorteia uma CRF 0 km para todo mundo que participa. Beleza? Vamos embora, se liga aí que a gente vai passar nessa lama aqui e vamos ver o que é que rola. Vamos lá! Começou em grande estilo, meu amigo. Vê que maravilha. Vamos embora, comandante. Vem. Eita. Aí é show, hein? Chama na técnica. Ai. A gente tá inventando o caminho aqui, meu amigo. Vem. Não sei nem se dá pra passar. Vamos lá. É na cara e na coragem aqui, viu? Olha só. Na cara e na coragem. Eu acho que isso aqui é trilha de moto. Thank you.
meu amigo, o caminho não dá não, só passa a moto. A gente tá dando um ré aqui. Na GoPro. O problema é que tem cerca de um lado e cerca do outro. Mas aqui eu já dei a volta já. Agora vai! Ai! Aí sim, viu? Vamos lá! A trilha de moto, então não deu pra gente passar, agora a gente vai voltar. Vai, comandante, mostra pra quem tu veio. Aqui, eu vou por aqui. Chama! Chama! Infelizmente não dá pra seguir. E vamos embora seguir a trilha aqui. Diz que lama tem lá pra cima. Lama tem lá, vamos lá, vamos lá. É uma mangueira só, né? É, um cano. Tem que ir lá perto pra descer. Vai? Freio.
é bom demais, comandante. Bom demais. Olha o tamanho do açude, meu amigo. Que coisa linda. Aqui é bom descer no 4x4, porque tá muito liso. Linda. Eita. Só apontando o motor. Chão muito liso. Eu vou ligar o 4x4 aqui porque realmente tá perigoso. Tá muito perigoso aqui. Aqui é só apontando o motor. Ai, o canão chega a estar deslizando. Subindo aqui que deve ser punk, viu? Moto aqui, meu amigo, eu tenho quase certeza que do jeito que tá não sobe não. É muito trabalho pra pouco braço. Olha pra aí. Aqui eu vou ter que ir de frente, patrão. Aqui é mais complicado. Aí. Aqui eu vou ter que ir assim, ó. Opa. Vamos lá. Devagarinho sempre. Tendo contrapeso. Razão para que não haja nenhum problema, acidente e assim por diante. Então, cautela acima de tudo. Vamos lá. Começa a chuva mais forte agora. O paredão ali, ó. Tira o 4x4, senão não tem graça, né? Tem que tirar o 4x4. Olha pro comandante ali já, ó. Aqui é 5x4. Oxi, já rodei. É, não dá não. Vamos embora. O comandante quer me filmar, o comandante. Vai, toma aqui, comandante.
Vem! Chama! Chama! Tô escorregando aqui. Chama! Tá fácil. Isso é uma riqueza, meu amigo. Vê se não é. Desceu ali, pegou ali, descendo, subiu aqui, como vocês viram no vídeo agora. E aqui ao fundo a gente foi apreciar a linda paisagem aqui do açude. Fantástico, neblinazinha ali ao fundo. Isso aqui, meu amigo, isso é Pernambuco, meu. Pernambuco é riquíssimo nessas trilhas maravilhosas, esses caminhos jamais percorridos pela turma do quadriciclo. E hoje a gente está desbravando aqui, eu e o comandante, dois quadriciclos e uma coragem. É muita coragem, velho. É muita coragem vir pra cá, viu? Vamos embora. Thank you.
saída tudo quadriciclo, viu? Garantido. Vamos embora. Comenta lá o vídeo, comenta lá. Vamos embora. É pau, papai. Comandante, olha o paredão. Olha que besteirinha. E aí? Bora, bora. Dale. Aqui é tudo do 4-5. Ai, chama. Amigos quarentinheiros, chegamos ao fim aqui da trilha em Agrastina. Meu amigo comandante chegando agora. A trilha foi top, top, top. A melhor trilha de 2019 até agora. Trilha perfeita, perfeita. Pegamos chuva, subidão, descidão, lama. Tudo que podia acontecer nessa trilha aconteceu.
A Cristina está de parabéns, meu amigo Rafael da Vox Gráficos, organizador aqui da trilha de Agrestina. Meu amigo, sua trilha vai ser topada, velho, porque a região aqui é simplesmente fantástica. Dia 28 de julho de 2019 tem a segunda trilha oficial de Agrestina aí, né, trilha da Vox. E aí, o sorteio de uma CRF, meu amigo, uma CRF 0 km para você aí que vai vir aqui para a trilha, beleza? Topado. Tá aqui as máquinas totalmente beladas. Meu amigo comandante Hamilton tirou onda aí também. Se você gostou desse vídeo, dê um like aqui embaixo. Não se esqueça de curtir nossa página no Facebook. Nos seguir no Instagram, como é de velho costume. Se for andar de quadriciclo, utilize sempre equipamento de segurança. É importantíssimo que você vá e volte para casa na mesma condição que for, ok? Um grande abraço, até a próxima. Fui! Isso é turma do quadriciclo, papai!